mais um vlog nesse canal, sejam muito bem-vindos. Hoje é dia 22 de maio, estamos aí no finalzinho já de maio, hein? Meu Deus do céu, esse mês passou voando. Mas se você fez aniversário ontem, dia 21, e está fazendo aniversário hoje, parabéns! Que Deus abençoe muito a sua vida, aproveite muito, porque é o seu dia, um dia especial, hein? Começando o vlog na sala com a Yuquinha de fundo. Yuki, cadê você, meu amor? Gente, ela fica até camuflada com o sofá. Vocês conseguem ver? Fica só um burtinho ali. A gente chama ela de burtinho, gente, que ela faz uma bolinha, ela fica tão fofinha. E atrás do sofá a gente fez uma cabaninha. Começando o vlog aqui arrumadíssima, gente. Estávamos fazendo umas dancinhas lá no app, no TikTok, né, pra dar uma esquentada, porque tá gelado, gente, olha. Estou aqui com o meu amigo termômetro, segundo ano fiel comigo. E olha só, aqui dentro de casa tá 10, 11, 12, 13, 14 graus. Só que eu estou assim, com calor, até porque a gente tava fazendo as coreografias, dancinhas lá. Aí até sincronizar a dança, uma hora eu acerto, outra hora a Thalita erra, outra hora eu erro. Mas deu certo, já fizemos. E agora a gente vai sair, dar uma voltinha, porque o dia está lindo, gente. O céu tá azulzinho, lá fora tá bem gostoso. A gente já levou a Yuquinha pra passear, a gente até postou uns stories. Por isso sigam a gente lá no Insta, porque vocês acabam vendo essas coisinhas em tempo real, né? E eu até peguei luvas, gente. Agora com esse calor que eu tô, nem quero saber de luvas. E a Yuki, como tá quente lá fora, a gente até tirou esse cardigan. Oh, meu Deus do céu, olha esse cardigan, gente. Trouxemos de Londres pra ela, só que agora tá meio grande. Então ela tá sem, porque tá calorenta, né? Já fez o passeio e nós vamos dar uma voltinha e vocês vão com a gente, então bora lá. E vou tentar mostrar o lookinho pra vocês antes que essa câmera desligue, gente. Porque olha, essa câmera aqui nós temos há muito tempo, só que a bateria, temos duas baterias. E as duas já estão assim, velhinhas, não tem mais carga, sabe? Então ela tá durando pouquíssimo tempo. E aí fica essa oscilação. Nesse exato momento começou a piscar aqui. Mas olha só, look do dia, blazinho da Shein, esse verde que é muito lindo, gente. Tem esses botões aqui. E a base de baixo, gente, toda preta, olha, shorts, uma blusinha de lã, meias e coturno. Você montando uma base assim, preta por baixo, gente, você coloca qualquer coisa, fica bom, né, Thalita? Tudo combina. Você pode jogar um moletom, um blazer, um cardigan, uma jaqueta, fica ótimo. É só você jogar um acessório que fica bom. E é isso, daqui a pouco a Thalita mostra o lookinho dela. E como a bateria da câmera acabou, gente, vou mostrar com o meu celular mesmo o lookzinho do dia. Olha só, coloquei aqui esse coturno, meu fiel companheiro. Tô pensando em comprar um outro, gente, pra intercalar, né? Mas eu acho esse aqui tão bonitinho e vai com tudo, literalmente. Aí coloquei esse blazer aqui, que eu ganhei da Mamis. Gente, ele é muito lindo, olha só. Ele não chega a ser um rosa, ele é um nude meio pêssego, sei lá. E aí tem essa bolsinha aqui, muito bonitinha pra combinar com o look. O cabelinho tá solto mesmo. Coloquei só essa brisilinha aqui, gente, olha, de coroinha, que eu acho super fofa. Coloquei um colar, anéis, pulseira também eu tô, só que ó, fica escondidinho. E é isso, gente, esse é o lookzinho do dia. Chegamos aqui no Sam's Club. Agora eu falei pra Mamis que eu estava com vontade daquele waffle holandês, que eu já falei pra vocês várias vezes aqui no canal de vlog, né? Não sei se eu já mostrei pra vocês fazendo, mas ele é uma delícia pra tomar com um chazinho. E o nosso já acabou a última vez que nós compramos, né, Mamis? Ai, o bebezinho quer uma bolachinha. Ai, você não gosta? Eu gosto, mas ele se compra. Ai, gente, é gostoso. Eu preparo o chazinho, mas você também toma, né? Ela gosta, gente, ela gosta. Gente, olha só o que a Mamis encontrou. É aquecedor. Que lindinho, gente. Eu sempre quis comprar e ver pessoalmente como que é. Esse aquecedorzinho que é uma lareira. Olha só que coisa mais fofa. E aí vocês vão falar, mas como que liga? Vai, Mamis. Aqui, ó. Tcharam! Aí aqui você controla, tá vendo? Opção de intensidade. Eu não sei se esquenta muito. Aqui é a luz, né? No caso, o fogo fake. E aqui é a temperatura. Olha só que aí legal. Abre aqui, ó. Abre ali. Olha só que legal. E aí fica vermelhinho aqui a luz. Sai tipo esse foguinho aqui, tá vendo? Só que, obviamente, é fake, né? Só que, mas olha, é bonitinho, né? É um plástico. Ah, é plástico? É.
Tá vendo? É um acrílico. Olha, é leve mesmo. Ah, não deve esquentar muito não, gente. Eu É. acho. Se alguém tiver aí, conte. Comentem. Porque, ó, pelo preço, Teria que esquentar bastante, eu acho né? que não compensa não, hein? E olha só, gente. Vamos agora coisas de casa. Aqui no caso é coisas de cozinha, né, mames? Nossa, olha esse faqueiro. Hã? Quero comprar. Ah. Não sou lá tão viciada em panelas, né, gente? Essa aqui Ah, essa daí é antiaderente, não é? Todas? mas ela não é de ferro. Eu não sei se isso aqui é de cerâmica. Ah, eu não entendo nada de panela, gente. Tô assim, sou incapaz. Olha essa quadrada! Que, é uma Que frigideira, engraçado. né? Nossa, que pesado, não consigo. Não. Ah, é pesada mesmo, hein? Gente, pra lavar a louça. Então, eles falam que é melhor a que é de cerâmica, só que porém, Ah, todavia, contudo, olha. é cara, É né? sanduicheira, é isso? Não, é Como uma- que abre? Ah. É o que isso aqui, será? É uma Frigideira. frigideira antiaderente. Não, acho que essa aqui, ó. Essa aqui, Não tá Tem. aqui, né? mas acho que é pra você poder virar. Omelete, essas coisas, né? Sei lá. Não, mas acho que qualquer outra coisa. Olha esse aqui, grelhador. Que legal. Que é legal pra fazer pão na chapa. É, ai que delícia. Gente, não sei vocês, mas eu amo espelho. Olha esse, que lindo. Nossa, hein, mãe? Lindo, Com hein? um aparador assim embaixo. E aquela plantinha lá que eu não sei o nome. De Aquela, trigo. é. Não sei o nome daquilo. Capim dos pampas, É. eu acho que fala. Olha só, gente. Ai, que lindo esse espelho. Tem esse aqui também. Ele é branco, tem os passarinhos. Mais básico, né? Ele é... Olha essa mesinha infantil, gente, que fofa. Olha. Oh, que Uma bonitinho. gatinha de ursinho. Olha, mãe, tem de ovelhinha. Olha que fofo. Olha, Ah, gente, esse pra aqui é quarto. mais gostoso. É, mas macio? É, mais macio. Pra quarto de criança, gente, quanta coisa. E pra cá tem mais coisas também Olha de tanto cozinha. brinquedinho. Olha. Que gosta de dinossauro. Olha, gente, é um pack com todos 6 dinossauros por 179. E esse aqui é o pote com Vários 40 dinossauros. peças. Caramba! 97. Eu acho que você monta a É. floresta aqui, É verdade, vem árvore, essas coisas, ó. né? Legal. Aí tem pra menina também, olha. Mochilinha gato Barbie. pet mini. Faz tempo que a gente não vê umas Barbies. Ai, que lindo! Nossa, olha que corredor linda. de criança, né? De criança. Olha, esse aqui é o quê? Barbie. Você pode ser o que você quiser. Olha, pra quem gosta de carrinho. Olha, gente, que lindo. Adorei. Ah. Porta-cápsula em formato de gaveta. Uau! Aí Que você legal! coloca a cafeteira em cima Aham. e o porta-cápsula aqui. Ah, é? Ou aqui, Mas não ó. estraga não colocar a Eu cafeteira em acho cima? que não. Que Ou legal, você gente. pode colocar do lado a cafeteira e aqui as coisinhas pra enfeitar, sabe? Tipo, Sim. açúcar, biscoitinho. Ou você pode fazer tipo um em cima do outro, né? Talvez. É, acho que não é muito, Que né? Legal, gente. Ai, que fofo. Falta a cafeteira, né, mano? Falta a cafeteira. Olha, mas cabe bastante A esse gente aqui. tinha Cabe uma. 42. 42 cápsulas. É, desse aqui. É, e esse aqui cabe 25. Mas tá vendo, ó? Esse aqui é da Nespresso, esse aqui é da Dolce Gusto. É, tem Porque que o tamanho prestar- da cápsula muda, Tem né? que prestar atenção nisso. Gente, olha só o que a Mamis encontrou. A caixa do waffle que a gente gosta. Olha, caramelo waffle. Caramelo waffle. Você usa ele como uma tampinha, tá vendo? E vira aqui, ó. Assim, gente. Você coloca a bolacha, né? Esse Isso. biscoito, esse waffle em cima. Da sua bebida quente, pode ser um chocolate quente, um chá, qualquer coisa seja quente. Café. E aí, ó, dentro ele vai derretendo esse melzinho que tem aí. Você É um come. caramelo. É um caramelo, isso, É uma verdade. delícia, gente. Aí tem nessa versão da caixa, só que esse aí não é holandês, Não, Esse é alemão, eu acho. alemão. É. né? Acho que é, deixa eu ver. Vamos ver aqui Não, atrás. não é o mesmo nome. Ou é? Não. Não, né? Esse aqui não tá marcado onde que é. Não, esse aqui é da Inglaterra. Da Inglaterra. Eu vou mostrar pra vocês se a gente encontrar o outro, mas vocês vão ver, é diferente Esse desse, aqui né? Tá mais caro. É, né? 69. R$70 essa Vem caixa. quantos? Será? Ah, Não sei, acho que vem vem bastante, né? Vem, deixa eu ver. Vem 24. Ah, vem 24. É, o outro vem 20. Enfim. Compensa o outro. É. Encontramos o que eu gosto. Olha só, gente. Olha, tem uma seguidora que falou que em Olambra. Olambra tem, Tem porque ele é da uma- Holanda, né? É, ele é da Holanda, e daí como Holanda É, Tem Olambra. tem bastante coisas, né? Sim. Aliás, em Olambra Olambra tem tem. bastante coisa de Olambra Sim. pra ter uma empresa que faz lá. E é bem mais em conta, né? Quanto que tá aqui? Aqui é R$25,99. 25 Quanto também. que vem? Deixa eu ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. São 20? 20, compensa 20 muito por mais. 25. Mas acho que aquele outro lá, ele é maior. É. E Ele é da deve ser, Alemanha, né, também, então. Sei lá. qualidade, alguma coisa tá. Mas esse aqui é uma delícia também, tá, gente? É o meu favoritinho.
Gente, já chegamos em casa e olha, pouquíssimas comprinhas aqui, hein? Compramos aquele waffle, né, holandês que a Thalita tava com vontade. Compramos esse chocolatinho aqui, olha, italiano, que vem bastante, tava com preço melhor que os outros. E leite, pra quê, gente? Pra fazer cappuccino, que tá no final, olha só. Meu Deus do céu, Thalita, dá pra mais uns 2, 3 dias. A câmera desligou na minha cara, gente, mas enfim, olha. Esse cappuccino cremoso é uma delícia, tem receitinha aqui no canal, vou deixar aqui, ó, no box de informações. Façam, gente, isso aqui é uma delícia, ainda mais agora nesse tempo friozinho, só esquentar o leite e misturar que fica uma delícia.